Previsão do tempo. Região Sul, Porto Alegre, no Rio Grande do Sul, tem nesta quarta-feira muitas nuvens com chuva isolada e frio. Temperatura mínima é de 2, a máxima de 11 graus. Umidade relativa do ar fica entre 30% e 80%. Atalaia, no Paraná, faz aniversário com sol e temperatura oscilando entre 11 e 20 graus. Umidade relativa do ar vai de 10% a 75%. Com informações do IMET, Instituto Nacional de Meteorologia, da Rede Nacional de Rádio em Brasília, Gilson Santa Fé. Previsão do tempo na Rede Nacional de Rádio.